E aí, família soberana, não perca mais nenhuma notícia do nosso tricolor, já se inscreva agora nesse canal, e ative o sininho das notificações, porque estamos sempre atentos às últimas notícias do São Paulo, e aqui você fica sempre atualizado sobre tudo. O São Paulo escolheu o jogador Arboleda, para anunciar oficialmente, o novo reforço do tricolor. O volante, que estava no futebol dos Estados Unidos, assinou por 3 temporadas. Fica comigo até o final. O meio-campista Feixon Mendes, do Equador, é o novo reforço do São Paulo. O jogador, que estava no Los Angeles FC, dos Estados Unidos, assinou até dezembro de 2025. O anúncio foi feito nas redes sociais do tricolor paulista e contou com o bom humor do companheiro de seleção equatoriana, Arboleda. Estou muito feliz por estar aqui, por chegar ao São Paulo. Estou muito contente mesmo. Espero estar pronto o mais rápido possível para ajudar a equipe e tentarei dar o melhor em cada jogo para que a torcida fique feliz, disse Mendes. Antes de continuar, já deixe seu like. Não leva nem um segundo, ele é importante para que você não perca as últimas notícias do São Paulo que publicarmos aqui no canal. Obrigado! Mendes começou a carreira no Independiente del Valle e teve passagens pelo futebol dos Estados Unidos. O meio-campista também participou da Copa do Mundo do Catar pela seleção equatoriana, mas acabou sendo desfalque no duelo diante de Senegal, que eliminou os sul-americanos do Mundial. E aí, torcedor, na sua opinião, São Paulo acertou em contratar Feixon Mendes? Deixe sua opinião nos comentários. Isso mostra que você faz parte da melhor torcida brasileira. E fica ligado, logo mais, traremos as últimas notícias do São Paulo.